Ja ni fasti tolmë burra!
Nós politica, eu! Joga a festa de una! Para dar champada para este país de Europa! Nós de Europa! Nós politica, eu! Era eu! E ele faz de forma burra! Nós politica, eu! Joga a festa de una! Para dar champada para este país de Europa! Nós de Europa!